Amanhã acontece a partida entre o CEP e o Oeirense, né, pela Série B do Piauiense 2023. A partida que será aqui em Picos não poderá ter público, né? Inclusive, a gente vai fazer acompanhar toda a partida, a TV Cidade Verde Picos vai estar lá fazendo toda a transmissão, porque essa surpresa também, né, foi surpresa para todos os torcedores, essa falta de presença, que o torcedor não vai poder estar lá no Elvídio Nunes de Barros para acompanhar, né? Os torcedores foram pegos de surpresa. A gente vai chamar agora a repórter Valéria Noronha, ela que tem essas informações, né? Inclusive, ontem a gente noticiou, né, que os portões estariam abertos para receber a torcida, tanto do quanto da Sociedade Esportiva de Picos. E ontem à tarde a gente recebeu informação pelo Instagram, né, pela rede social da Sociedade Esportiva de Picos, que a torcida não vai poder comparecer ao estádio. Não é isso, Valéria? Conta pra gente como é, por que essa decisão. Isso mesmo, Jeandra. Uma notícia que deixou todos os torcedores que fazem uma voz muito forte, presente ali nos estádios, uma decepção, né, para eles. A gente teve essa informação que foi noticiada no Instagram da CEP, lá nas redes sociais, mostrando justamente que não vai haver essa presença dos torcedores por conta de um laudo técnico do Corpo de Bombeiros, dizendo que há irregularidades. Então, por conta dessa falta de segurança, foi recomendado que não houvesse a presença de torcedores durante essa partida, que vai acontecer amanhã, lá no estádio daqui de Picos. Dá para a gente até ver aqui ao fundo imagens lá do estádio, né, de Picos, que infelizmente não vai ter a presença do torcedor picoense participando. Nós, inclusive, conversamos com o presidente da CEP, e para saber, né, o que é que aconteceu, por que que não vai haver essa presença tão importante desses torcedores nesse jogo. Então vamos acompanhar o que disse o presidente da CEP sobre essa questão. Esse problema é antigo, todos os anos era liberado um laudo provisório, né, com a ressalva que não tinha sido feita aquelas alterações, e era solicitado à prefeitura que as fizesse. Esse ano a gente correu atrás para adequar, só que tem a questão de uma saída de emergência que eles querem que façam, né? E uns pontos de luz da iluminação de emergência, que também a gente não conseguiu fazer, né? É uma coisa que não dependia da CEP, né? Dependia da prefeitura. E foi solicitada a prefeitura para corrigir essas demandas, mas infelizmente a prefeitura não pôde atender. A gente ainda está correndo atrás com a ajuda da federação, com a ajuda do secretário, da prefeitura. A gente está correndo atrás para tentar liberar para os próximos jogos, né? Mas o que o Corpo de Bombeiros nos respondeu foi que só será liberado quando for feito as mudanças que estão de acordo com o projeto. O presidente da Sociedade Esportiva de Picos, Ronaldo Rodrigues, também lamentou a falta que vai fazer dos torcedores nessa partida importante de amanhã. Vamos acompanhar de novo. E é com muita tristeza que a gente fica, pois é um anseio da torcida ver a equipe jogar. Há muito tempo era se cobrado isso, e a gente trouxe o jogo do 20, foi de portão fechado. Agora a Série B, que é muito curta, apenas 3 jogos, e novamente, de novo, infelizmente, vai ser de portões fechados. Enquanto isso, é só lamentar, né, e pedir desculpa aí à torcida mais uma vez. A gente está com vergonha alheia, né, de não poder recebê-los, né, de poder para que eles possam ver o time deles jogar, o time da nossa cidade. Jeandra, procuramos ainda a torcida organizada do time de Picos, que é o Comando Jovem, que tem como presidente o Felipe Carvalho, que ele falou sobre essa decisão de impedir, né, a entrada dos torcedores amanhã para acompanhar esse jogo. Vamos assistir. Salve, pessoal! DJ Felipe aqui, presidente da Comando Jovem.
Abordando o assunto, né, que foi a não liberação do estádio, a gente da comando também, não só nós da organizada, mas todos os torcedores picoenses, recebemos essa informação e uma notícia muito triste, por sinal, né, que é ter a estreia do Zangão aqui no Ovidio Nunes e não poder adentrar o estádio, é decorrência de outros fatores, né? Mas fica aqui nosso apelo e nosso sentimento de tristeza. E para os organizadores que saibam, sei lá, se organizar mais, se planejar com antecedência, né? Porque todos sabem que a gente já deve ter recebido a informação que não poderia se não fosse feito algumas coisas. Mas fica aqui o nosso apelo, né? Que isso tudo seja resolvido, que no próximo confronto a gente já possa estar presente apoiando o Zangão, não é isso? Produção também de esportes, o Paulo Rodrigues, mas não obtivemos nenhuma resposta. A gente também entrou em contato com o comandante do Corpo de Bombeiros de Picos, o Tenente Coronel Sansão, que falou que por conta de haver irregularidades não é possível ter a presença dos torcedores, mas que a decisão final para que esses torcedores possam se preencher as arquibancadas é da Federação de Esportes do Piauí e que vai haver uma reunião junto à federação, com a diretoria da federação, para saber os próximos passos em relação a essa infraestrutura daqui do estádio de Picos.